dia a todas e todos. Acho que eu vou fazer uma apresentação um pouco do trabalho do Adley, né? Mas acho que eu vou tentar ser um pouco sucinta para a gente poder conversar sobre o que está acontecendo lá na região da Luz, da Cracolândia, né? O Adley é uma ONG que surge lá em 98, né? No momento do Brasil que a gente tinha aí um aumento na transmissão do HIV/AIDS e de outras doenças e que aparece aí relacionado ao uso de cocaína injetada, né? Então, nessa época, a gente fazia distribuição e troca de seringas lá na região central de São Paulo, que a gente atua principalmente. E já nesse esforço de ir dialogando com os usuários para entender como que esse uso se dá, qual que é a cultura, né, desse uso e os locais onde ele acontece e tudo mais. E aí, ao longo dos anos, a gente foi tentando adaptar as nossas práticas para cada momento da realidade em que a gente vivia, né? Então, atualmente, a gente tem o núcleo de práticas de redução de danos, que diz respeito a tudo que a gente desenvolve na relação direta com as pessoas que fazem uso de drogas. E aí, dentro desse núcleo, a gente tem três frentes de trabalho, né? Um deles é a cultura, que tem como objetivo ampliar o acesso à cultura, entendendo que a cultura é um direito a ser acessado, né? e que é potente dentro da produção de subjetividade, de processos criativos, de autocuidado e autonomia. E acho que tem uma preocupação nossa, né, com o lugar da cultura atualmente dentro desse cenário brasileiro, porque eu acho que é um dos primeiros setores da sociedade que eu acho que vão em que os cortes de verba e etc. vão sendo retirados, né? vão acontecendo. Então, a gente tem feito um esforço de conseguir manter as nossas práticas, ainda que não haja apoio do governo, né? A outra frente é do cuidado e prevenção, né? Que está aí mais diretamente ligado a co-construir estratégias de cuidado, de prevenção e de redução de danos, entendendo esses danos não só à saúde, mas também como os danos sociais, né? E aí eu acho que a gente, nesse esforço de tentar fazer leituras da realidade, eu acho que a gente vai entendendo que a nossa função social e os objetivos da nossa instituição também vão se transformando ao longo da história, né? Então, quando o Adley surge, a gente tinha um trabalho que era muito solitário. E, atualmente, a gente tem muitos serviços e muitos trabalhadores que estão trabalhando com a questão de vulnerabilidades sociais, com a questão do uso de drogas, inclusive lá na região central de São Paulo, né? Então, a gente tem repensado muito o que a gente pode desenvolver dentro disso, né? E a articulação de rede tem sido algo que a gente tem apostado muito, né? Então, que as demandas das pessoas que estão em situação de rua, que fazem uso de substâncias, possam ser atendidas pelos serviços, né? Que a gente não reproduza mais estigma dentro desses serviços e de que os diferentes atores que agora compõem esse cenário possam trabalhar em conjunto, né? Para que cada um cuide de um pedaço, mas que a gente consiga ofertar um olhar que é integrado, né? E daí, acho que a gente desenvolve, então, todas essas atividades na nossa sede, né, no Centro de Convivência, que está lá na República. Também outros espaços que a gente vai conseguindo a partir de parcerias. E também o trabalho de campo, que é o trabalho no território, né? Atualmente, a gente está na Marechal Deodoro, na Santa Cecília, no Parque Dom Pedro, no Glicério e lá na Luz, que é a chamada Cracolândia, né? Então, o nosso trabalho é muito atravessado pela questão da construção de vínculos, né? Eu acho que é apenas a partir deles que a gente consegue, de fato, se relacionar, enfim, e construir alternativas para essas pessoas que estão ali. A distribuição de insumos, que também vão sendo pensados junto com a galera que faz uso de drogas, porque eu acho que eles são os grandes detentores de um determinado saber, né? Então, eles que dizem para a gente o que é importante de um insumo ter para poder, de fato, reduzir danos, né? Então, a gente também faz acompanhamento, né, de algumas pessoas mais longitudinal e o encaminhamento para os serviços da rede. E aí, a gente tem desenvolvido uma atividade muito interessante que a gente tem entendido como algo que diz de uma educação em direitos, né? Que são rodas de conversa nas quais a gente chama pessoas de outros serviços, de outros coletivos,
para poder apresentar o seu trabalho, né? Isso também passa por poder apresentar essa rede de serviços para que as pessoas que convivem lá com a gente possam se apropriar disso e também contribuir muito para a discussão, né? Porque eu acho que nessas rodas de conversa é muito comum que os nossos conviventes tragam conteúdos que ampliam muito o debate e que, inclusive, se configuram enquanto denúncias, né? Dos buracos que a gente tem na rede e da desassistência que a gente, muitas vezes, acaba produzindo. E aí eu vou falar agora, então, da outra frente de trabalho, que é de mobilização e articulação política, né? Que é uma frente nova, assim, que a gente... Acho que a gente já vinha fazendo, mas acho que agora a gente tem dado um contorno e um nome para isso, um lugar dentro do Edley, né? E aí eu queria fazer um parênteses para também falar do trabalho de outro núcleo que também acaba sendo atravessado por essa questão, que é o Núcleo de Ensino e Pesquisa, né, que oferece formações ou para grupos fechados ou para serviços e sempre nessa perspectiva dialógica, né? Então, além da gente poder contar ali um pouco do conhecimento que a gente vem acumulando a partir de estudos e a partir de experiências, eu acho que os trabalhadores também vão trazendo contribuições, porque atualmente, com essa presença dos trabalhadores em outros territórios, a gente vai tendo também notícias do que está acontecendo, né, em outros lugares nos quais a gente não está presente, e tendo aí também esse caráter multiplicador, né, da redução de danos. E acho que também incidindo na implementação de uma política, quando a gente está falando que a gente está dando formação para serviços que vão estar atuando na ponta em relação, na relação com as pessoas que fazem uso de drogas ou que estão em situação de rua, né? A gente também tem o Chá de Lírio, né? Que é uma atividade que acho que surge desde que o Edley inaugura com uma sede, né? E também são rodas de conversa, mas que agora tem esse caráter mais de poder discutir as políticas públicas que atravessam as nossas vidas e que eu acho que interferem mais duramente sobre as populações vulneráveis, né? Então, acho que a gente busca tentar diminuir a distância que ainda existe, eu acho, entre a população que é atendida por essas políticas públicas e o debate sobre elas mesmas, né? E aí também acho que passa por um trabalho de buscar um empoderamento e uma participação maior por parte das pessoas, assim, em espaços de discussão, de debate. Então, só destacando aqui a nossa participação no Fórum Intersetorial de Drogas e Direitos Humanos, né? No Sem Ternos, que é um coletivo territorializado ali bem na região da Craco mesmo e tal. E aí agora acho que eu vou falar um pouco sobre o que está acontecendo lá na região da Luz, então, né? Eu acho que desde o começo do ano, quando houve aí a troca de gestão municipal, a gente já vem sentindo na região da Luz um aumento na violência, assim, na policial, que já existia, mas assim, que foi se intensificando, foi sendo mais recorrente. A gente anotando, assim, tinha dias que a gente ia para campo e tinham, tipo, 150 policiais militares em formação na Praça Júlio Prestes e a gente não entendia muito bem o que eles estavam fazendo ali. Às vezes, eles não faziam nada mesmo, mas a gente já estava sentindo um certo clima, assim, né, de que algo ia acontecer. E aí, diante no nosso trabalho de campo, a gente acabava presenciando essas ações violentas da polícia e de abuso de autoridade, né, de violação de direitos. Então, a gente começou a tentar entender quais eram os caminhos para a gente poder fazer denúncias e como encaminhar essas questões, né? E aí a gente começou uma parceria com o Balcão de Direitos Humanos, da Secretaria de Direitos Humanos e Cidadania, e começamos também a nos articular com a Defensoria Pública e o Ministério Público, né? Então, a ideia era que não só a equipe do Edley, né, porque agora a gente tem várias outras equipes que também atuam no território, de tentar criar um fluxo para que essas denúncias consigam ser mais rápidas, né, que a gente não tenha os nossos registros, né, porque assim, já aconteceu da polícia tomar celular de redutor de danos nosso e para poder apagar o que tinha sido registrado ali de uma ação truculenta, né? Então, a gente tem tentado também pensar em estratégias de como conseguir que essas denúncias cheguem onde elas precisam chegar, né? E aí a gente teve, enfim, né, o que aconteceu lá no domingo, no último domingo, vai fazer só uma semana.
Acho que uma coisa que a gente gosta de destacar, né, é que o prefeito João Dória ele faz uma declaração dizendo que foi uma ação articulada, né, e isso para a gente não é real, assim, né, eu acho que não houve um diálogo com os serviços que já estavam ali, com as equipes que já estavam ali, que já tinham um acúmulo de experiência de anos no território, né, não foram consultadas. Também não houve um diálogo com a população do fluxo, né, e nem dos, das outras pessoas, dos moradores mesmos e dos comerciantes lá daquela região. Então, assim, foi uma ação exclusivamente dos agentes de segurança, né? Então, acho que isso já vai dando o tom, assim, desse cenário catastrófico, né? A gente, inclusive, sabe que os profissionais dos serviços, né, dos braços abertos e outros, foram orientados a deixarem seus postos de trabalho nos dias em que a polícia foi lá fazer essas ações, né? Então, acho que é isso. Acho que daí a gente também ficou sabendo que alguns grupos que realizavam doações lá na região foram proibidos de fazer essas doações. E aí eu acho que, assim, a gente está falando de uma população que já tem uma trajetória de vida marcada por violências e por violações de direitos, e esse tipo de ação só intensifica isso, né? Então, assim, completamente contraproducente do ponto de vista, sei lá, dos direitos humanos, da redução de danos. E aí eu acho que o que a gente tem notado, assim, porque eu acho que daí a gente se dividiu em duas tarefas principais nesse cenário. Uma que é continuar no nosso contato com as pessoas do fluxo, né? Ele mudou agora, ele está na Praça Princesa Isabel, e tem um monte de gente que está espalhada mais ou menos ali pelo território central de São Paulo. E acho que uma outra frente que tem mais a ver com essa mobilização política do que a gente consegue fazer legalmente diante dessa situação, né? Então, assim, em relação a esse trabalho mais de cuidado, a gente teve que dar um passo para trás, ou muitos passos para trás, e retomar o mapeamento da região, né? Que é um trabalho inicial, antes da gente começar, de fato, o trabalho de campo, a gente precisa entender qual que é a dinâmica do território, como que ele está organizado, né? E aí eu acho que a gente está tendo que refazer isso, né? Um trabalho que já vinha sendo construído há muito tempo, assim. A gente sabe que tem pessoas que estão desaparecidas, né, que a gente não tem notícias. E aí eu acho que o clima de tensão no território está muito grande, assim. Eu acho que é isso. As pessoas elas ficaram sem água, elas ficaram sem comida, elas não têm acesso a banheiro, né? Na sexta-feira passada, a gente conseguiu desenvolver uma força-tarefa de emergência, assim, com vários atores do território, para poder conseguir distribuir as doações que a gente estava recebendo, né? Para que essas pessoas tenham o mínimo das suas necessidades básicas atendidas, né? E aí eu acho que, com isso, o trabalho dos nossos redutores vai se dificultando, assim, porque agora está muito difícil da gente conseguir entrar no novo fluxo, né? A gente tem feito aproximações com muito cuidado e tal, porque eu acho que até para as pessoas do fluxo, eu acho que não todas conseguem não identificar que aquela ação não tem a ver com a mesma prefeitura que, né, que paga os trabalhadores que estão ali. Então, assim, é bastante complicada a situação. Acho que teve um aumento na violência, um aumento na tensão, um aumento nessa desconfiança. Acho que as nossas aproximações têm sido possíveis quando a gente encontra pessoas que já estão vinculadas a gente, né? Então, acho que ressaltando a importância do vínculo. Acho que a partir disso que a gente consegue minimamente ir se aproximando mais do fluxo e as pessoas irem entendendo, né? Irem discriminando ali o que é um trabalho, o que é o outro. E aí, nisso também, a gente teve, assim, por um lado, um aumento no uso. Então, assim, acho que é uma operação fracassada, assim, de todos os pontos de vista, né? Porque, assim, e aí a gente também tem tido pessoas que estão vivendo quadros de abstinência também, né? Seja porque a dinâmica do território mudou, seja porque acreditam que portar agora droga vai se tornar mais perigoso, etc.
E isso também aumenta, né, os conflitos entre as próprias pessoas da região, né, ou às vezes até com a equipe, e inclusive a possibilidade de delitos, né? A Guarda Civil Metropolitana, a Polícia Militar e o Choque ainda estão lá na região. Então, é uma cena muito triste, assim, porque quando eu fui lá na semana passada, né, de um lado a gente tinha ali os moradores sentados na calçada, as crianças brincando na rua, e exatamente do outro lado da rua é uma viatura da polícia com um armamento pesadíssimo, assim, né? E aquelas pessoas estão ali sem saber se elas vão ser retiradas de lá ou não, o que, que vai acontecer com os pertences dela, né? Delas, para onde elas vão. Então, um clima bastante difícil. E daí a gente teve algumas notícias, né? uma sucessão de coisas que foram acontecendo na justiça, né? Teve uma liminar da Defensoria Pública depois desse acontecimento da demolição que deixou pessoas feridas e tudo mais. A Defensoria Pública conseguiu uma liminar que proibia as remoções compulsórias e as demolições na região. Então, para a gente foi uma pequena conquista e a possibilidade de um respiro, né? Mas aí na sexta-feira a gente ficou sabendo que o prefeito conseguiu a permissão para avaliação e internação forçadas, né? Através de uma decisão judicial. E aí eu acho que a gente fala, né, de ferir vários direitos e de jogar nossa legislação no lixo, né? Nossa legislação 10.216 de 2001, né? Que fala aí sobre a nossa reforma psiquiátrica, né? Esse ano completa 30 anos da Carta de Bauru e a gente ter que vivenciar tudo isso é realmente um retrocesso sem tamanho, assim. E acho que essa legislação ela prevê que esse tipo de construção seja individualizado, né? Seja no caso a caso. E que privilegie os serviços que são previstos dentro da rede de atenção psicossocial substitutiva aos manicômios, né? E que eles estejam inseridos na comunidade, né? Então, que a internação seja reservada apenas para casos muito graves que estão se colocando em risco ou colocando outras pessoas em risco, né? E aí, diante disso, acho que vários grupos e várias articulações têm sido possíveis, assim. Eu acho que essa tem sido a grande potência de tudo isso que está acontecendo, né? O grande fator positivo dessa história. Então, o CRP, o CFP, o Conselho Regional de Medicina também se posicionou falando que esse tipo de conduta, né, de internação em massa, inclusive fere o Código de Ética Médica, né? Assim, então, é isso. Acho que é uma violação de todos os direitos, assim, né? E que a gente entende que tem como pano de fundo aí um interesse da especulação imobiliária mesmo, assim, né? Claramente, da gentrificação, que acho que foram coisas que já foram sendo pautadas aqui em outras mesas. E daí eu acho que, para concluir, eu acho que a redução de danos, assim, ela acho que a gente tem aí como prática, não sei se nova, mas acho que constante, essa produção e multiplicação de conhecimentos e experiências, né? E que eu acho que ela só se dá a partir do diálogo com os interessados nela, com as pessoas que fazem uso de drogas, né? Reforçar aí o que muita gente já foi falando aí nesses dois dias, de que é uma perspectiva que ela é ética e que ela é política, e que pauta a co-construção do cuidado com as pessoas que fazem uso, né, através de um diálogo que é permanente e que considera o contexto e a cultura em que esse uso se dá, né, e visando sempre autonomia, responsabilidade, protagonismo. E acho que a grande contribuição também da redução de danos para tudo isso tem a ver com esse caráter um pouco mutável da redução de danos, né, que busca sempre entender as coisas e poder ofertar uma escuta para depois pensar no que pode ser desenvolvido a partir disso. Então, acho que, diante desse cenário, é isso que a gente tem tentado fazer, né? Entender como essas mudanças de gestão, de política, né? Seja a nível municipal, estadual, federal,
vão também forçando com que a gente repense as nossas práticas a todo momento, né? E como a gente consegue responder diante das demandas que vão aparecendo, né? E acho que reforçar aí também o que muita gente já falou, né? Mas que eu acho que a redução de danos tem essa função de ser promotora de direitos, né? E de cidadania. E acho que, principalmente quando a gente está falando aí de pessoas em situação de vulnerabilidade, que são pobres, que moram na periferia, que já têm uma trajetória, né, de violação de direitos e de dificuldade de acessar esses direitos, né? E acho que, como pano de fundo, assim, a nossa maior luta também é pelo fim da guerra às drogas, que vai aí, então, se configurando enquanto uma guerra a pessoas, né? E acho que há determinadas pessoas, né? E é isso. Thank you.